Boa noite a todas, todos e todes. É um prazer estar aqui com vocês novamente para mais um debate. Agora, o nosso terceiro lançamento de pílula. Então, antes de eu. Deixa eu contar um pouquinho para vocês desse projeto maravilhoso, né? Então, o projeto da série Mulheres Iluminando o Mundo foi realizado pela Umi Haru Produções. Conta a trajetória de oito mulheres incríveis. Uma delas vai estar com a gente hoje. Que romperam barreiras, que ocupam espaços e que inspiram toda uma geração de meninas e mulheres. Até aqui a gente já fez uma pré-estreia online desse documentário de 37 minutos. Lançamos três das oito pílulas, né, sobre esses temas urgentes, né? E é muito importante a gente continuar fazendo esse exercício. Esse projeto ajuda a gente a colocar em perspectiva muitas das questões aí que afligem as mulheres e que fazem com que o mundo ainda tenha tantas desigualdades. Todos os debates, todas as pílulas, né, estão sendo disponibilizados no canal do YouTube do Mulheres Iluminando o Mundo e também da Umi Haru Produções. Hoje a gente vai lançar a pílula que traz a história da doutora Sônia Guimarães, primeira doutora física negra do Brasil. Professora do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, mais conhecido como ITA. E logo depois da exibição dessa pílula, a gente vai fazer o debate com a própria doutora Sônia, que nos dá a honra de estar aqui com a gente hoje. E a gente também vai falar com a Giane Zimmer, que é diretora executiva de Relações Institucionais e Sustentabilidade da Arteris. Com a Ana Guimarães, que é mestre em engenharia pelo ITA e é fundadora do 30% Club aqui no Brasil, com a Ana Luísa Bezerra, cientista premiada e CEO da SDW for All, e também com a Gisela Arantes, que foi aí quem concebeu o projeto, que é diretora e roteirista do documentário. Então, com isso, eu convido agora a todo mundo a assistir a pílula e daqui a 5 minutos voltar aqui com a gente. Vamos lá. Eu dou aula de físico mental para os alunos da engenharia do Instituto Tecnológico da Aeronáutica. A pesquisa que eu faço é com semicondutores e me tornei a primeira doutora negra do Brasil 101 anos depois da abolição da escravatura. Isso é porque não tem racismo nesse país. Sempre a única negra, sempre uma das pouquíssimas. Quando eu entrei na federal, eram 1.500 estudantes, 5 negros, adivinha quantas negras? Ok? Então, sempre foi assim, sempre foi assim. Mas a ciência pertence a homens brancos aqui no mundo. Essa história de ter poucas mulheres na ciência não é só Brasil. Existe uma luta bastante grande para aumentar o número de meninas. Uma coisa principal que eu tenho é tentar convencer a meninada toda a vir para as ciências e a vir para as exatas. E a referência para as meninas irem para as ciências, sou eu. Eu quero ser igual a você e eu também vou dar aula no ITA. A cor da pele não define a inteligência. Eu gosto muito de ficar dando as minhas palestras e falando isso para todos os menininhos e menininhas negras. Ó, presta atenção. Você está nessa situação por causa de 388 anos de escravidão, 132 anos de mentira de abolição. Os negros foram deixados nas piores condições de moradia, segurança, saúde, educação, as piores. E, no entanto, você está aqui vivo. Fazer parte da raça humana é agir para melhorar a condição de todos. Assumir o imperativo de uma raça é eliminar aquilo que a desumaniza. A cor da pele nunca poderia ser um critério. A mulher negra, ao se emancipar, liberta toda a humanidade. A pandemia botou para fora uma pobreza imensa e é a mulher pobre a maior vítima de tudo isso. A mulher e as crianças tinham que ser as prioridades em qualquer coisa que se vá fazer. Por que a mulher?
porque ela é a responsável pela família. E se a família não estiver segura, se ela não estiver cuidando de todos, tudo vai ruir. Tudo vai ruir. O que era para ser aprendido, não foi aprendido, é empatia. Tome cuidado consigo mesmo, que você está tomando cuidado com todos os que estiverem perto, mesmo as pessoas que você nunca viu na vida. Muito bem, espero que todas, todos e todos tenham adorado aí a pílula, tenham saído inspiradas, emocionadas, aí com vontade de iluminar muito esse mundo nosso. Então, com isso, volto aqui a repetir aqui o nome das nossas painelistas que nos dão a honra de estar com a gente hoje, a Ana Guimarães, mestre em engenharia pelo ITA e fundadora da iniciativa 30% Club no Brasil, a Ana Luísa Bezerra, cientista premiada e CEO da SDW for All, a Giane Zimmer, diretora executiva de Relações Institucionais e Sustentabilidade da Arteris, a Gisela Arantes, que concebeu aí todo o documentário, diretora e roteirista do documentário, e a Sônia Guimarães, professora de Física Experimental do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, ITA. Sônia, vou começar com você. Você é um exemplo de mulher que rompeu muitas barreiras nas ciências. É a primeira doutora física negra do Brasil e hoje leciona numa instituição, uma das instituições mais prestigiadas do país. Como você resume essa trajetória para a gente? O que foi mais difícil nesse percurso? Mais difícil de tudo foi provar para todo mundo, todo o tempo, que eu sou capaz. Porque tinha sempre alguém para dizer: você não vai nunca aprender física, você nunca vai usar física para nada. Ou você não sabe física, você é a pior professora do mundo, a tua roupa chama muita atenção para o teu corpo. Sempre tentando impedir que eu fizesse alguma coisa. Numa dessas tentativas, me mandaram para um outro instituto, eu fui, não pude fazer altrimentes, porque simplesmente eu não tive outra opção, e lá eu desenvolvi um dispositivo, eu desenvolvi um sensor de radiação infravermelha, pedi uma patente e hoje, além de cientista, eu sou inventora. Quer dizer,
A patente saiu, além de cientista, eu sou inventora. Então, tudo o que fizeram, não adiantou nada. Eles simplesmente me expulsaram do ITA por um tempo muito longo e me mandaram para o Instituto de Pesquisa. E de lá eu saí inventora. Eles me tentaram me matar como professora realmente. Na hora que me expulsaram do ITA, não era mais para eu ser professora, portanto, era para eu morrer na minha carreira. E aí saiu na mídia, né, esse fato de eu ser a primeira professora doutora em física do Brasil, e isso me tornou muito famosa. Então, ok, eles realmente me impediram para dar aula há alguns tempos. Mas sabe o que aconteceu com esse fato de eu ser a primeira professora negra? Eu fiquei famosa. Quando saiu esse filme Estrelas Além do Tempo, eu fiquei muito com o que fala sobre o pioneirismo das mulheres negras na matemática na NASA. Todo mundo queria saber quem era a pioneira do Brasil, e aí adivinha quem eles acharam? Isso me fez muito famosa. Então, ok, eles realmente fizeram e fazem até hoje de tudo para me apagar como professora do ITA. Então, eu virei professora do Brasil, e eu dou palestras para todas as escolas, nível médio, fundamental, universidade. A USP me chamou para fazer uma live para o primeiro congresso de pós-graduação da USP. A IBM, eu estou com uma palestra marcada para a IBM para o ano que vem. Fiz uma entrevista para um jornal francês. O pessoal do Congresso de Inteligência Artificial do Canadá, Inglaterra e Estados Unidos pediu uma live comigo para eu contar essa história para eles. Enfim, eu posso estar sempre bem amarrada, né, no ITA, eu não sou nada lá. Mas no resto do Brasil eu sou, e isso é muito legal. É isso aí. Ainda bem, Sônia. A mídia tem um papel importante, né? Ela ajuda que a gente realmente tenha visibilidade, e isso dá trabalho para os outros. E ainda bem, Sônia, que você dá muito trabalho e dá muita alegria. Então, com isso, agora eu vou para a Gisela. Gisela, qual foi o insight que você teve ao decidir trazer as ciências para o documentário? Né? Por que trazer as ciências para o documentário? Bom, boa noite, primeiramente a todas, todos. Prazer enorme estar aqui, né, com o público que está nos acompanhando, com a querida Adriana, nossa madrinha. Adriana é nossa madrinha. A Sônia, maravilhosa, Ana Guimarães, Ana Luísa, Jane, muito obrigada, né, nosso quarto Conversas que Iluminam. Olha, Adri, seria impossível, né, pensar em fazer a série Mulheres Iluminando o Mundo e não contemplar a ciência, que é o conhecimento, é o saber, né, e parte de pesquisa, de estudos, de análises, né, de contraprovas, enfim. Então, quando eu imaginei, né, as 8 mulheres, na sua grande diversidade, com histórias distintas, né, com trajetórias muito diferentes, um outro fator importante também era a gente poder privilegiar setores da sociedade que são fundamentais. São fundamentais para a economia e são fundamentais para o ser humano como um todo. E a ciência não podia ficar de fora, né? Então, assim, a ciência, ela serve ao ser humano. E a gente sabe o quanto conhecimento é capaz de melhorar as condições do preconceito, né, da violência, do fanatismo. Tudo isso, quando você tem o conhecimento como base, passa a ser mais diluído. Então, é fundamental que isso aconteça dentro de uma proposta como essa. E aí, no filme, a gente tem várias representantes da ciência, na verdade, mas eu gostaria de citar, além da doutora Sônia, maravilhosa, que está aqui hoje, né, inaugurando a pílula sobre a sua trajetória, a gente tem, por exemplo, a Anísia Trindade, que é a presidente da Fiocruz, em 120 anos, a primeira mulher também a presidir, né, a ocupar esse cargo. E por que eu trago essas duas pessoas, né? Porque, além delas serem pessoas que venceram todas essas questões que a Sônia acabou de colocar, elas também têm um papel muito importante junto às jovens, né? Junto às garotas. E tanto a Sônia quanto a Anísia tem também um trabalho ligado ao que a ONU faz, que é Mulheres e Meninas na Ciência.
E isso está completamente de acordo, né, com a Omiharu, Produções Culturais Cinematográficas, que transita exatamente sobre os ODSs, né, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. A gente tem o apoio do Pacto Global da ONU, da ONU Mulheres, justamente porque existe esse alinhamento, né? Então, a ciência não poderia deixar de constar. E aí a gente fica pensando, num mundo que é masculino, que sempre foi dominado por homens, de repente abrir esse espaço para que mulheres tragam a inovação, porque a ciência está ligada a isso, né? A novos conceitos, a uma maneira criativa de enxergar o mundo de outra forma. Então, a mulher trazendo também essa outra característica, enxergando o mundo de outra forma, quanto a gente não pode ampliar para toda a sociedade? Eu acho que é isso. É isso mesmo. As mulheres nas carreiras que a gente usa a sigla americana STEM, né? Ciências, tecnologia, matemática e engenharia, elas hoje são muito mais do que na época, sei lá, da minha avó, 100 anos atrás, mas elas estão estagnadas aí, fazem uma década, duas décadas, né? Então, o percentual de mulheres que se formam aí nas carreiras de engenharia, tecnologia, matemática no Brasil, tem ficado aí perto dos 30%, né? A gente ainda vê que desde a tenra infância, os meninos recebem mais incentivos para experimentar brincadeiras que desenvolvem realmente aí algumas habilidades voltadas para essa área, né? Acho que a gente ainda tem um longo caminho. E antes de eu passar aqui para a próxima, eu queria lembrar, né? Eu aqui hoje estou numa organização que forma pessoas para serem desenvolvedoras, né? De web, de aplicativo para mobile, e a primeira programadora, a primeira pessoa que escreveu código para máquina foi uma mulher, foi a Ada Lovelace, que inclusive era escritora também, né? E que mostra que os campos das humanas e das ciências não são incompatíveis. Então, com isso, eu vou aqui para Ana Luísa Bezerra. Ana, você tem apenas 24 anos e já tem um grande prestígio, um reconhecimento como cientista e empreendedora social. Na sua opinião, o que hoje afasta a menina das ciências, né? O que ajudaria a trazer mais meninas para essa área? Então, Adriana, essa resposta, ela, eu poderia dizer várias coisas sobre esse tema, mas o principal deles, talvez, é a falta de espaço na divulgação das pessoas que já atuam nesse setor, as mulheres que já atuam nesse setor. Assim como hoje estamos conhecendo aqui a Sônia, eu não conhecia e eu acho incrível o como é importante ter essa representatividade, né? Porque quando a gente está se desenvolvendo como criança, como adolescente, a gente tenta enxergar naquelas pessoas que a gente conhece, seja presencialmente, seja no núcleo familiar, quanto na mídia, a gente tenta estabelecer aquela conexão. Se aquela pessoa que parece comigo chegou naquele local visto como sucesso, eu também consigo. Então, se a gente tiver mais espaço para divulgar e para dar credibilidade para as mulheres que estão aqui, seja no Brasil, seja no mundo, nessas áreas, a gente teria um maior incentivo a outras meninas e outras jovens. Isso eu vejo por experiência até de alguns feedbacks que eu recebi. Eu sou formada em biotecnologia, que é um curso ainda pouco conhecido, e eu já recebi várias mensagens de pessoas que terminaram optando por esse curso de biotecnologia, principalmente meninas, por conta de me conhecer, de passar a ver alguma matéria minha na mídia, descobrir sobre o curso, conhecer mais sobre o curso e terminar seguindo essa área, por conta de ter visto como que uma pessoa dessa área jovem pode ter sucesso na carreira. Então, eu acredito que se a gente tiver mais visibilidade para essas mulheres que já estão aí fazendo tanto sucesso, vamos ter mais meninas entendendo que elas são capazes, sim, que essas carreiras, elas podem ter mulheres, diferente do que às vezes a gente vê por cultura ou preconceito das pessoas de achar que matérias com exatas, matérias com ciências, os homens, os meninos têm mais capacidade de se desenvolver do que as mulheres. E não, a gente sabe que cada um
tem o seu... É, cada pessoa, cada indivíduo tem a sua habilidade e muitas vezes você vai ter, inclusive, mulheres melhores do que homens nessas áreas. Então, não é algo que a gente deve se adequar de acordo com o gênero, e sim pela habilidade que a pessoa exibe e demonstra, além do seu próprio interesse em desenvolver naquela área. É isso mesmo, Ana. Lugar de mulher é onde a gente quiser, né? Graças a Deus tem muitas que já estão há mais tempo, que já se foram, não estão mais até nesse mundo, e muitas outras que estão vindo como você. E é isso, gente, divulguem a pílula, mostrem que as mulheres estão na ciência, contem os nomes maravilhosos, porque elas existem. Então agora vou aqui com a outra Ana nossa, com a Ana Guimarães, do 30% Club. Ana, você fundou o capítulo brasileiro dessa iniciativa, que tem muitos outros países, que se chama 30% Club, que trabalha realmente para que os conselhos de administração das empresas sejam mais inclusivos para as mulheres. Como os homens, que ainda são a maioria aí nos conselhos, nas presidências, receberam essa iniciativa? Você vê resistência? Quais são os principais desafios que você tem encontrado? Bom, Adriana, uma boa notícia é que a gente não tem encontrado muita resistência. Mesmo porque eles são a maioria também, e a gente acredita que eles que vão ajudar a promover essa mudança, né? No entanto, eu acho que há um dilema importante que precisa ser considerado, pois à medida que aumentamos a presença feminina nos conselhos de administração, irá automaticamente reduzir a quantidade de assentos para os homens. Porém, essa é uma distorção e que precisa ser corrigida. Mas, em geral, os homens têm nos ajudado bastante, principalmente no 30% Club, porque, como eu falei, eu acredito que eles, por serem a maioria, que vão ajudar a fazer essa mudança. É isso mesmo, Ana. Eles podem ser aliados muito importantes, né? Então, sim, precisamos de todo mundo. Esse mundo melhor é um mundo melhor para as mulheres, mas é um mundo melhor para os homens também. Então, claro, com isso... Fica à vontade, Ana. Pode dar uma réplica aí do meu comentário. É porque a gente acredita, quer dizer, que não é uma questão só de homens ou de mulheres, né? Mas é uma questão do balanço, né? De ter homens e mulheres trabalhando juntos. Considerando a meritocracia como a pílula mais importante, vamos contribuir para os conselhos das empresas ficarem cada vez melhores, né? Porque a gente não pode esquecer que o conselho de administração é quem governa a empresa, né? Que dita a estratégia da empresa. Então, acho que homens e mulheres trabalhando juntos conseguem performar melhor e vamos aí no rumo aos 30% de conselheiras nos conselhos de administração do Brasil. É isso mesmo, Ana, e graças a você e todas as mulheres e homens que estão aí no 30% Club. Então, com isso, eu vou voltar para Ana Luísa. Ana, as cientistas mulheres se destacaram na pandemia, né? Um exemplo foi a Jaqueline Góes, que coordenou a equipe que sequenciou o genoma do COVID-19 em apenas 2 dias. Na sua opinião, o que as mulheres podem aportar às ciências, né? Qual a importância de ter esse time diverso pensando a ciência de um jeito diferente dos homens, né? Como que a gente traduz isso para o conhecimento científico? Ah, com certeza. Eu acredito que a diversidade, e até não é só no que eu acredito, dados, pesquisas comprovam que como times diversos conseguem trazer inovações, com melhores resultados, né? Porque, às vezes, quando a gente tem aquele time muito semelhante, todo mundo na mesma faixa etária, todo mundo do mesmo gênero, com a mesma formação, a gente vai ter um direcionamento aquela inovação ou daquela pesquisa só com aquele ponto de vista daquelas pessoas. Quando a gente trabalha com um time diverso, que vai ter diferentes posicionamentos, diferentes formas de analisar o problema que está sendo resolvido, então a gente vai ter aí uma possibilidade de ampliar todos os aspectos que vão ser avaliados e propor uma solução com os requisitos necessários para que seja, de fato, a melhor solução, a melhor inovação para aquele problema específico.
Isso eu vejo muito também na própria equipe da STW, que é a minha startup. A gente tem uma equipe muito diversa, com pessoas de várias faixas etárias, de formações, principalmente, temos pessoas de formações diversas, e uma equipe equilibrada de mulheres para os homens, mas as mulheres estão dominando. A gente tem uma equipe formada, a maior parte, por mulheres, 60%. Então, a gente percebe na prática como é importante ter um time diversificado de todas as formas, não só em questão de ser mulher e homem, mas de todas as formas. E isso termina fazendo com que a gente tenha até uma vantagem competitiva, se for comparar com outras startups, outras empresas do nicho, que não têm essa mesma possibilidade com um time diverso. Obrigada, Ana. E eu cometi uma gafe horrível aqui. Giane, mil perdões. Deixa eu chamar você, que fiz besteira, que já pulei direto para as Anas. Giane, tranquilo, tá tranquilo. Estava observando aqui, olha, de repente vou na outra rodada, mas tranquila, Giane. Não, foi a mediadora que fez besteira mesmo. Giane, você assume uma posição de liderança numa empresa cujo segmento é concessionária de rodovias, né? Quando a gente pensa em rodovia, a imagem na maioria das nossas cabeças vem de um homem, né? Um homem ali com o bonezinho. Então, conta para a gente um pouquinho qual tem sido o desafio da sua rotina de trabalho, né? Como você tem superado esse ambiente que ainda é muito masculino? Muito bom, Adriana. Bom, não sou aí tão famosa como a Sônia, né? Mas estamos aí na luta, né, nesse ambiente super masculino mesmo, e, na verdade, eu venho muitos anos do setor de mineração, né? Então, que é também extremamente masculino, né? Então, tudo na mineração em torno da figura masculina. Assim, na concessão de rodovias também é dessa forma, né? E pegando aqui um pouco também das palavras da Sônia, né, de ter que se provar o tempo todo, né? Você está numa posição de liderança, está antenado e se provando o tempo todo. Então, vejo isso como uma questão assim, cultural, né? E cultura não é uma questão que você consegue mudar rapidamente, né? Então, é tijolinho, tijolinho, as coisas vão acontecendo, né? Não é um processo rápido, é um processo difícil. Eu destacaria, nesse processo, né, quando a gente observa as mulheres na liderança, né, a gente observa que muitas delas ascendem, na verdade, através de um comportamento masculino. Elas adotam comportamentos masculinos, quero dizer com isso, né, muitas vezes de ter atitudes um pouco mais agressivas, né, comportamentos mais agressivos, muitas vezes menos sensíveis, porque esse é o modelo que elas têm normalmente conseguido ascender as posições. Então, acho que aqui a gente tem um desafio grande de ascender, mas continuando sendo feminina, ou mais feminina, ou não tanto com comportamento masculinizado, né? Então, eu acho que isso é um grande desafio, um desafio que a gente tem pela frente. Também vejo, né, que na rotina, né, das mulheres na liderança, muitas vezes a gente, quando assume áreas, tem muitos homens, a gente acaba liderando muitos homens. E já vi nessa rotina, né, muitas vezes esses homens se sentirem muito desconfortáveis por estarem sendo liderados por uma mulher, né? Então, isso depois passa, mas os primeiros momentos eles podem realmente ser desconfortáveis, novamente pela questão cultural, né, na questão cultural. E também é interessante apontar aqui o viés inconsciente que existe, né, nesse processo, quando você tem escolhas, e aí não é só na liderança. A gente vê os exemplos, por exemplo, que é clássico, né, da orquestra contratando músicos, que quando você, na verdade, põe um pano e não sabe se a pessoa é homem ou mulher, acaba contratando o mesmo percentual de homens e mulheres, né, equilibrado. E quando você está vendo a pessoa, você acaba contratando mais homens, né? Então, esse viés inconsciente também é difícil, né, é um dificultador para a mulher na carreira. Para concursos também, que as pessoas vão fazer quando tem o nome, né? Se você cobre o nome, você vê que fica igual. Quando você tem acesso ao nome, as mulheres já perdem isso, né? Então, acho que muito importante na empresa, né, a gente ter aí medidas afirmativas, né, para a inclusão da mulher, ter mais mulheres na base para que elas possam subindo, mas sabendo que a rotina lá tem muitos desafios. Eu dou um pequeno exemplo aqui, quando eu estava na Vale, na mineradora,
Eu fui conselheira de uma empresa de carvão na província de Renan e eu, então, quis visitar a mina, né? Eu quis, falei, não, eu não posso ser conselheira de uma empresa sem visitar a operação da empresa. Então, a gente descia, né? E isso não é comum, né? Você entrar em mina, a mulher entrar em mina, eles não querem, mas eles não puderam dizer não, porque era a conselheira pedindo, né? Então, aí, fui na mina, né? Prepararam todo lá um esquema, desci na mina, 1.000 metros, é uma mina subterrânea, então, minas de carvão na China tem condições muito difíceis, né? 5.000 pessoas trabalhando no solo, embaixo do solo, condições muito difíceis. E eu sei que no final que eu visitei, que foi muito importante ter visto aquilo, tomando decisões da empresa, entendendo, né, como funcionavam as pessoas lá embaixo da mina, quando eu voltei da visita, eles fizeram um processo, um ritual de purificação, porque mulher na mina é sinal de azar, e mulher não entra na mina, né? Então, novamente, a questão cultural forte está em todo lugar, né? Então, eu acredito que a gente vai ter que ir superando aí aos poucos essas questões, né? É isso mesmo, Giane, e começa pela gente mesmo, né? Por exemplo, tem uma pesquisa muito interessante que olhou a avaliação de performance de homens e mulheres na posição de gerência para cima, né? E o número de feedbacks que as mulheres recebiam em relação ao comportamento era inúmeras vezes maior do que os homens, né? E geralmente era o seu comportamento não está adequado, né? No fundo, você não pertence. Mas não são só homens que dão esses feedbacks. Às vezes, a gente também está reproduzindo esses modelos. Então, mudar essa caixinha do automático, que as características de quem está no poder não são só as características do masculino, né? Que a gente pode ser eficiente. E como a gente avalia de verdade a eficiência e não esse modelo esperado. Então, é bem tocante, né? Pensar que tiveram que purificar a mina é algo realmente ainda muito triste. É triste demais. Com isso, então, eu vou agora para a Sônia de novo. Sônia, o que uma mulher negra que deseja seguir a carreira em ciências irá encontrar hoje na academia e no mercado de trabalho? Que conselho ou mensagem de incentivo você passaria para essas mulheres? Queridas, vocês não vão achar muitas mulheres negras na academia por racismo, por machismo, ou por os dois juntos, uma palhaçada. Em todo caso, não desista. É isso que você quer? É a academia que você quer? Estude muito, tire as melhores notas, pelo amor de Deus, aprenda uma outra língua. E é bom que seja logo, que aí você precisa aprender só o inglês. Se ficar demorando muito, vai ter que ser chinês, sabrá Deus que língua que você vai ter que aprender. Nunca permita que, nunca sente, nunca ouça, nunca siga uma pessoa que te diz: você não vai conseguir, você nunca vai aprender física na vida, você é a pior. Nunca ouça, essa pessoa não é tua amiga, ela não está dizendo isso para te ajudar. Cai fora. Você é a pessoa mais inteligente que você conhece. Você é a pessoa que mais vai ser capaz de conseguir aquilo que você quer. É a academia que você quer. Esteja muito bem preparada, porque as oportunidades vão acontecer. Mas se você não estiver extremamente bem preparada, sabe o que eles vão fazer? Vão colocar uma mulher branca ou um homem branco, que é o mais provável possível. Então, você tem mais é que definir. É isso que você quer, lutar, não desistir jamais, não ouvir as pessoas que querem te colocar para baixo. Escolha uma coisa que realmente você goste muito, porque já vai ser difícil do geral, direto, por ser mulher e por ser negra. E ainda não é bem aquilo que você quer, ai, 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 ai. Ou você está seguindo, ah, tua mãe quer isso, teu pai quer isso, tua avó quer isso, teu avô... Nananana. Siga aquilo que você realmente quer, aquilo que você realmente gosta. Outra coisa que eu tenho ouvido, ah, eu estou fazendo licenciatura, não vou conseguir nunca ser uma professora da universidade, porque licenciatura normalmente é para dar aula no ensino médio. Não. A coisa mais importante são as tuas publicações, estar bem colocada na tua pós-graduação,
muitas publicações e uma boa pós-graduação, você pode dar aula onde você quiser. É isso. É isso. É isso mesmo, Sônia. Tem uma coisa que a gente estuda bastante, que acometem muito mais mulheres do que homens, que é a síndrome da impostora, né? Que a gente realmente tem aquela vozinha imbecil que está falando, não, você não consegue, você não pertence. E tem uma dica que eu posso dar para vocês que eu uso, tá? Porque, infelizmente, se ver livre da síndrome de impostora não é muito fácil, não. Liga para as amigas, liga para as pessoas que sabem que você é uma ótima profissional e pede um pouco de elogio. Faz elas lembrarem que você chegou lá, escreve a sua história e vai para frente. Então, com isso, agora eu vou para a Ana Guimarães. Ana, somente 35% dos matriculados em carreiras de STEM na educação superior são mulheres. Além disso, a lacuna de gênero no local de trabalho pode persistir facilmente até 2073. A não ser que as empresas realmente priorizem o avanço das mulheres em posição de liderança. Concretamente, o que você tem visto as empresas e o que as empresas devem fazer para acelerar o aumento das mulheres nas carreiras, em especial de STEM? Por onde começar? Tá, obrigada, Adriana. Bom, eu acho que um passo importante no sentido de estimular a participação feminina nas carreiras STEM, né, que é ciência, tecnologia, engenharia e matemática, foi dado recentemente, em novembro, pelo G20, na declaração dos líderes do G20 Roma, do qual o Brasil é signatário, e no item número 33 dessa declaração trata da igualdade de gênero e empoderamento feminino. E eles reafirmam o compromisso com a igualdade de gênero e na promoção de ações concretas de igualdade de acesso à educação e as oportunidades, incluindo os setores de STEM. E reitero o compromisso de publicar os indicadores sobre o progresso, os progressos alcançados advindos dessas iniciativas. Portanto, o que nós já temos? Eu acho que agora a gente precisa trabalhar o como. Com relação ao como, eu vejo duas frentes interessantes, importantes, pelo governo brasileiro. Aumentar os investimentos em P&D, direcionando os recursos para o estímulo à educação na temática STEM, numa campanha direcionada ao público jovem feminino a fim de atrair. Para as empresas, né, uma boa notícia é que muitas delas já consideram metas para igualdade de gênero e empoderamento feminino nas suas métricas globais para as posições C-level. Portanto, minha sugestão é estender essas metas para as carreiras STEM nas empresas. Eu acho que eu sou um exemplo interessante. No meu caso, o fato de ter feito mestrado no ITA e atuar na área técnica, né, na área de engenharia, me abriu caminho para me tornar CEO, função que ocupei durante 9 anos em 2 companhias multinacionais. É isso. É isso mesmo, Ana. Tem muitas empresas que estão nessa jornada, né? Eu mesmo, na ONU Mulheres, acompanhei as empresas signatárias dos princípios de empoderamento das mulheres, que hoje são mais de 500 empresas no Brasil, né? A gente vê grandes empresas aí que têm ou um setor de tecnologia muito grande, como o Itaú, que apoia, inclusive, o projeto que a Generation faz hoje de mais mulheres desenvolvedoras, né? CIBM, que a Sônia vai dar palestra, né? Então, assim, a gente tem aí empresas, Microsoft tem feito muita coisa, né? Então, a gente vê as grandes empresas, só que 94% dos empregos no Brasil estão nas pequenas e nas médias, né? Então, a gente precisa realmente que essas empresas também façam a parte delas. E com isso, então, vou agora para a Giane, para não cometer besteira. Giane, com você de volta. Alguns estudos apontam que a maternidade é o principal motivo para frear a ascensão profissional das mulheres. Isso vale para todas as áreas, inclusive a área de engenharia, matemática, tecnologia e ciências? Qual que é a sua visão sobre isso? Como as empresas podem apoiar mulheres sem afastá-las da maternidade? Obrigada, Adriana. Eu acho que vale para qualquer área, né? Eu acho que a questão da mulher, a questão da maternidade para a mulher que quer trabalhar, quer ascender, né? Eu acho que independe de onde ela esteja atuando, é uma questão bem difícil, né? Por que ela é difícil, né? Porque a gente percebe muitas vezes, inclusive,
as mulheres abrindo mão de serem mães, né? Abrindo mão da maternidade porque não dão conta, não tem apoio suficiente nem dentro de casa e nem fora, na empresa, né? Então, a gente percebe que acontece isso, né? E acho que isso não é o caminho natural, né? Não deveria ser o caminho natural. A gente tem que poder conciliar a maternidade com o trabalho. Se a gente optar por ser mãe, a gente quer ser mãe, então tem que poder fazer essas duas coisas, né? Então, eu vejo assim, né, que tem empresas mais conscientes que procuram apoiar mais, que tem creches, podem ter um horário mais flexível de trabalho para que a pessoa possa se adaptar, etc., né? Então, mas é necessário, assim, por exemplo, eu vejo muito pouco o apoio psicológico para a mulher retornar ao trabalho, né? É muito difícil, depois que você tem filho, você passa por aquele processo, você começa a amamentar e logo tem que voltar, né? E esse é um processo muito doloroso para a mulher, né? Então, a gente sempre se pergunta, não vi nem, de todas as mulheres que eu conheço, não vi nenhuma dizendo assim, eu não hesitei nenhum minuto em voltar a trabalhar. Pelo contrário, a gente hesita o tempo todo, né? Até que a gente respira fundo e volta. E aí volta, tudo bem. Mas, assim, é um processo muito difícil. Então, e ainda vejo num processo, assim, quando há contratação, né, em áreas, por exemplo, mais operacionais, etc., que entra muito em jogo. Se é uma mulher, então, representa custo mais alto. Então, prefiro contratar o homem não vai engravidar, etc. Então, eu acho que essa área, a gente precisa avançar muito. E, principalmente, nesse cuidado psicológico, né, com a mulher. Né, o que representa a mulher ter filho e trabalhar, e como é que isso pode ser harmônico no final das contas, né? Porque é uma equação muito difícil. Eu me lembro de um caso também na área de mineração, de uma CEO de uma empresa de mineração global, e que ela, então, nessa correria e nessa questão de ser CEO, né, nessa responsabilidade toda, ela engravidou e ela marcou a cirurgia do bebê para uma sexta-feira à tarde, e na segunda de manhã ela já estava no trabalho como se nada tivesse acontecido. Não acho que isso é correto, não acho que isso é a forma sustentável da mulher trabalhar. Então, eu acho que, novamente, a gente tem muito a avançar nessa área para que a gente possa ter um equilíbrio, né? Para que a gente possa trabalhar e ser feliz como mãe também, né? Então, é isso, Adriana. É isso, acho que, no fundo, a gente está fazendo um convite que o cuidado, que a nossa vida fora da empresa, ela é integrada com a gente, né? Então, assim, essa questão de eu ser disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana, ela deixa a vida muito infeliz para muitas pessoas, né? Obviamente, tem que possa gostar, mas é importante a gente convidar os homens para também fazerem sua parte do cuidado, né? Criar as condições para que a gente realmente tenha homens e mulheres, ou qualquer que seja o gênero da pessoa, equilibrando essas coisas, né? Que não fique só função da mulher cuidar. Claro, a gente sabe que hoje é mais função da mulher, sim. Elas são mais sobrecarregadas para o trabalho do cuidado. Mas acho que é um caminho aí de sociedade, um convite, e eu concordo com a Giane, acho que ainda tem muito a ser feito, né? A gente precisa apoiar. Não basta só a licença maternidade estendida, do programa Empresa Cidadã, a questão ela é mais embaixo. E daí, só uma informação para todo mundo aqui, né? Tem um mito que durante os 4 meses, pelo menos da licença oficial, isso é um custo para a empresa. Até o maior salário da União é o INSS que paga. Então, se você é uma pessoa registrada, não é um custo do empregador, é um custo do INSS. E nos 2 meses adicionais, se você é uma empresa que dá lucro, se você entra no programa Empresa Cidadã, você abate do imposto de renda, né? Então, e daí eu sempre faço a provocação também. Se as mulheres resolverem não ter mais filhos, a gente vai para a pirâmide invertida, o Brasil já está entrando nisso, países desenvolvidos estão nisso há muito tempo, e daí vai chegar uma hora que a gente vai ter que pagar para as pessoas terem filho, né? Porque um país cada vez com menos jovem, é um crescimento de PIB menor, né? Tem uma série de efeitos ruins. Né? Então, deixo essa provocação aqui, complementando a Giane. E daí, agora, volto para a Gisela, então. Gisela, o projeto tem o poder de combinar a força de histórias maravilhosas. Gente, deu uma interferência. Posso ir? Por mim, pode. Então, pronto.
O projeto tem o poder de combinar a força dessas histórias maravilhosas, como a da Sônia, a uma linguagem poética ao mesmo tempo, né? Por que você escolheu essa abordagem? Como ela ajuda no alcance na temática, a tocar os corações? Maravilha, Adriana, obrigada pela pergunta. E eu queria só fazer um complemento também, né, de tudo que foi falado aqui. É, existe um estudo da revista Science, de 2017, que diz o seguinte, que as meninas de 6 anos, elas já se sentem menos inteligentes do que os meninos. Olha que loucura! E que isso acaba influenciando na escolha de carreira delas, né? Que elas acabam não optando por carreiras tradicionalmente masculinas por conta desse sentimento. Então, só quis trazer isso porque, assim, o quanto isso impacta na vida das pessoas, né? Imaginem, a pessoa está em formação ainda e já se sente dessa forma. Imagina como vai ser na vida adulta. Mas, então, trazendo aí a resposta à sua pergunta, eu acho que a poesia, ela é fundamental, enxergar o mundo com uma visão poética, né? Assim como a ciência e as humanidades, elas se encontram em algum momento, né? O cinema é uma prova disso, né? O cinema que é considerado carreira de humanas, na verdade, ele traz profundamente a exatas também, né? Eu até trazendo uma curiosidade para vocês, mas para conseguir construir 8 pílulas de filmes com o mesmo tempo, né, com mulheres totalmente diferentes, histórias distintas, mas com o mesmo tempo, eu queria que fosse exatamente igual, eu fiquei decupando o filme junto com uma maquininha de calcular, fazendo matemática, né? Então, assim, pensando nos segundos, nos milésimos de segundos, então é muito interessante tudo isso. Isso é uma curiosidade. Mas eu vejo assim, né, que realmente a gente enxergar o mundo com uma visão poética é o que nos torna seres humanos, né? Nós não estamos aqui só para sobreviver como os animais, né? Comer, beber, dormir, não é só para isso que a gente trabalha. A gente trabalha para ter voos mentais, para conseguir criar valores humanos, né, na sociedade e interagir entre nós nesse sentido, né, que um possa apoiar o outro e que tudo isso faça com que a gente aflore a nossa grande criatividade. Isso aí é um fator humano maravilhoso. E aí essa visão poética, ela é essencial para isso, né? Esses dias eu estava lendo uma reportagem super interessante, eu vou pegar a colinha do nome da pessoa para não me perder. O nome dela é Emma Martinez. Ela é professora do Imperial College em Londres, né? E ela é especialista em inteligência artificial. E aí eu achei muito interessante o que ela trouxe, imagina, né? Uma ciência totalmente exata, né? Precisa, mas ela fala assim, que um robô, ele pode pintar um quadro impressionista, muito próximo do que um pintor faria, mas que jamais seria como exatamente um pintor, né? Uma máquina, não tem química, ela diz assim, não tem endorfinas, né? E que o artista, ele pode até também escrever uma obra, né? Desculpa, o robô, ele pode até escrever uma obra, mas ele jamais vai escrever uma obra como um ser humano faz, né? E aí ela vai mais além, ela fala das relações afetivas, que hoje já existem também robôs que fazem essas ligações, né? Entre pessoas que têm a mesma afinidade, que têm aí o mesmo jeito de ver as coisas. Então, ela fala assim, eles vão se dar bem? Eles vão se dar bem, né? Mas acontece que o amor é química. E aí ela termina dizendo assim, que os algoritmos começam a falhar quanto mais abstrata, mais complicada e mais complexa a pessoa é. Então isso é incrível, né? O ser humano, ele é de uma complexidade enorme e quando você traz esse elemento poético, você começa a atingir essa totalidade, que a gente não consegue traduzir totalmente em palavras, na verdade isso não é totalmente traduzido, né? E aí só para finalizar, esses dias também eu estava assistindo o filme da Marie Curie, né, a nossa grande aí, cientista que desbravou os caminhos, né, da mulher na ciência e ganhou o prêmio Nobel de Química e de Física e tal, e ela citou uma frase, não nesse filme, mas ela cita uma frase que eu queria trazer, que ela diz assim, um cientista no seu laboratório não é apenas um técnico, é também uma criança colocada à frente de fenômenos naturais que impressionam como se fossem um conto de fadas. É pura poesia, né? Achei muito bonita essa frase. É isso mesmo, Gil. O mundo precisa de mais poesia, precisa da ciência, mas precisa do coração, precisa do cérebro, a gente precisa dessa integralidade.
para construir esse mundo melhor. E com isso, então, eu vou pedir... bom, no chat a gente teve várias manifestações dizendo que vocês são incríveis, gente querendo trabalhar com a Giane, gente querendo seguir aí, ser igual a Ana, a Sônia, a outra Ana, né? Então, obviamente, perguntando para a gente que mais que a gente pode fazer efetivamente para fazer com que as meninas, aí, desde crianças, possam gostar aí mais da ciência, né? E com isso, então, a gente vai caminhando aqui para o fechamento. E eu queria pedir para cada uma de vocês falar realmente uma mensagem que deixa aí uma iluminação para quem está com a gente, né? Uma inspiração aí. Então, com isso, vou começar com a Sônia. Sônia, qual que é a sua mensagem aí para nos iluminar, para continuar nos iluminando? Gente, vocês têm que estar bem cientes que a gente está dentro de uma revolução industrial, tecnológica, tanta coisa nova. Então, conforme vocês vão decidindo as suas carreiras, o que vocês querem fazer no futuro, estejam bem informados, porque vai existir carreira que daqui... Esse bichinho aí adiantou o futuro de 5 a 10 anos. Então, dependendo do que você está pensando em escolher para ser, para quando crescer, dá uma olhada. Veja o que está acontecendo nesse mundo, as novidades, os novos materiais, os novos equipamentos. Veja se o que você está pensando em fazer daqui 5 anos ainda vai existir. Porque vai ter profissão que vai desaparecer. Tem muitas profissões novas que hoje eles ainda não sabem qual é essa profissão. Se informe. Veja aí o que, que o campo de trabalho, o que, que o mercado de trabalho está precisando. Veja se alguma dessas coisas não te interessa, porque isso vai definir o seu futuro. Vai ter coisa que não vai existir. Se você está pensando em fazer isso, o teu futuro vai ficar meio complicado. Então, procure se informar, leia bastante. Não adianta ficar só entrar lá no Google para ver qual é a cor da calcinha da Kardashian. Isso não vai definir o teu futuro. E aprender a cor de esmalte que está na moda agora, isso também não vai definir o teu futuro. Use as suas pesquisas no Google, ou não sei qual é o pesquisador que você usa, para ver bem direitinho o que, que você vai fazer no futuro, o que, que você vai fazer quando você se formar. E, a partir daí, definir a sua graduação, o seu mestrado, o seu doutorado, ou talvez nada disso. Lembre-se, existe também a opção de você ser um empreendedor, uma empreendedora. Tenha isso em mente, para que o futuro de vocês não fique travado e não se impeça de ter o sucesso na vida. É isso aí. Muito obrigada, Sônia. Concordo 100%. Dizem que a nova geração aí vai ter, no mínimo, umas 12 profissões, né? Então, toca a ter bastante imaginação. E agora passa para a Giane. Giane, deixa aí uma mensagem para iluminar todo mundo que está aqui nos assistindo. Ok, Adriana. Eu gostei muito das palavras aí da Gisela, né? Quando ela falou assim, tenha alma, traga poesia, né? Eu acho que isso combina tanto com a mulher também em qualquer área, né? Fazendo matemática, nas humanas, no cinema, em qualquer coisa, né? Eu gostei muito, acho que é inspirador, né? Fazer as coisas através da poesia. E quando eu penso em mulheres na liderança, né, eu penso em mulheres cuidando de gente de forma sensível, né, com cuidado. E isso é importante também, trazer isso, né, para dentro das organizações cada vez mais, né, modo de vida sustentável para as pessoas e principalmente para as mulheres, como já falamos, né, que querem ter filhos, querem ter o equilíbrio entre a vida pessoal e a sua vida particular. Né? Então isso é muito importante. E também dizer o seguinte... Talvez uma característica mais importante para que a gente consiga vencer, chegar lá, é a resiliência. Né? Vão acontecer muitas coisas no caminho negativas, muitas, e principalmente para a mulher, que, na verdade, acaba, tem uma carga maior para vencer, né? Pelos preconceitos, por tudo, mas não desista, siga em frente, resiliência, você vai chegar lá. E aí, por fim, eu também me inspirei na Marie Curie aqui para trazer... né? Duas frases bacanas que eu achei para que nos inspire aqui, né, na vida.
e no nosso trabalho, na nossa liderança. Então, a Marie Curie disse o seguinte: nada na vida deve ser temido, somente compreendido. Agora é hora de compreender mais para temer menos. E ainda disse: você não pode esperar construir um mundo melhor sem melhorar os indivíduos. Para esse fim, cada um de nós deve trabalhar para o seu próprio aperfeiçoamento e, ao mesmo tempo, compartilhar uma responsabilidade geral por toda a humanidade. Então, essa é a minha mensagem, Adriana, e vamos todas juntas que somos mais fortes, né? Obrigada. É isso mesmo, Gene, amei as frases aí da Marie. Ana Luísa, com você, manda aqui para a gente uma mensagem para nos iluminar. Ah, eu gostaria de pegar até uma ponte do que a Sônia falou, acho muito importante isso do empreendedorismo. Eu, quando eu ingressei no curso de biotecnologia, eu achava que eu seria uma acadêmica, então eu achava que eu faria mestrado, doutorado, eu seria uma pesquisadora de laboratório. E quando eu comecei a fundar a STW, eu percebi que não, que existem outras formas da gente ser cientista e o empreendedorismo ele fornece várias possibilidades para a gente. E muito dessa minha troca diária foi pelas portas fechadas, por ser mulher, estar em um ambiente ainda extremamente, majoritariamente masculino. Então, empreender terminou sendo uma forma de eu conseguir fazer as coisas por conta própria, apesar de também ter muita dificuldade, muito machismo também na área de empreendedorismo, na área empresarial. Então, o que eu queria dizer para as meninas, para as mulheres que gostariam de se ingressar ou estão, mas estão com algumas frustrações, é de acreditar no seu potencial. Às vezes, a gente recebe muita resposta negativa, a gente recebe muitas oportunidades não nos são oferecidas por sermos mulheres. E o que a gente tem que fazer é ser resiliente, continuar tentar fazer o máximo possível com aquilo que é nos ofertado no momento. Felizmente, tentar ser melhores ainda do que os homens, porque para a gente destacar, precisamos às vezes, ser muito melhor do que os outros. Então, é algo que a gente percebe que um passo que várias mulheres vão se ingressando nessa área, talvez o machismo vá diminuindo e para as próximas gerações a gente possa ter um ambiente mais igualitário. Então, infelizmente, temos aí um longo caminho, mas a dica que eu dou é, apesar de todas as dificuldades, isso nos fortalece. E é extremamente gratificante quando a gente consegue entrar na carreira que a gente gosta e ter um certo sucesso com isso. Muito obrigada, Ana. E agora eu vou para outra Ana. Ana Guimarães, com você. Nossa, depois de todas essas mensagens, está difícil, hein? Mas vamos tentar. Bom, a minha mensagem para as meninas. Meninas, continuem sendo as melhores, procurem ser as melhores no seu campo de atuação, seguindo o exemplo da doutora Sônia Guimarães. Sejam resilientes, como a Giane citou. Continue iluminando o mundo, em especial o Brasil, contribuindo para o aumento da equidade de gênero, para a redução da desigualdade social, para sermos mais competitivos globalmente e nosso feliz 2022. Gisela, muito obrigada aí por ter dado ao 30% a oportunidade da gente estar contribuindo com esse projeto tão maravilhoso. Um beijo no coração de todos vocês. Muito obrigada, Ana. E com isso, então, passo para a Gisela. Gisela, com você. Olha, gente, eu acho que depois de toda essa trajetória desse ano com Mulheres Iluminando o Mundo, eu tenho uma grande palavra. E é pequenininha no tamanho, mas é enorme no coração, que é gratidão, né? Gratidão a todas vocês que estão aqui hoje, né? Nesse debate, a todo o público que está nos acompanhando e a essa equipe incrível, maravilhosa, que está construindo, né, a estrada de Mulheres Iluminando o Mundo. Eu vou citar poucas pessoas, infelizmente não posso citar todas, mas quero agradecer, né, em nome de toda a equipe, Sandra Klinger Rocha, Leonardo Mac, Brica Guzzi, Andréa Bujanra, Heron Guarnieri, Luiz Vilaça, Isabel Aquino e por aí vai, né? Uma
grande lista, Adriana, querida, nossa madrinha. Mas, assim, esperem, 2022, vai vir muita coisa legal por aí, né? Nós vamos voltar com o filme de 37 minutos, vamos fazer uma pré-estreia também no cinema, ele também vai voltar online para que mais pessoas possam assistir, vão ter 5 pílulas inéditas que vão ser lançadas com mulheres maravilhosas, vai ter podcast, vão ter outras, né, conversas que iluminam, então vem muita coisa por aí, acompanhe as redes sociais de Mulheres Iluminando o Mundo, que vocês vão saber de tudo. E aí, né, assim, terminando aí a minha participação e também a última deste ano, né, de Mulheres Iluminando o Mundo, eu penso exatamente no título desse nosso debate, né, Rompendo Barreiras. Eu acho que por mais que existam aí as muralhas do preconceito, do machismo, né, do autoritarismo, somos nós que podemos romper essas barreiras, sem dúvida nenhuma. E aí, pensando nisso, eu... Né, nesse olhar poético que faz parte de mim, né, da minha estrutura mesmo, eu queria trazer uma poesia, um trecho de uma poesia, e termino aí as minhas palavras com ela, do Walt Whitman, que é um autor americano que eu gosto muito, do século XIX. Então, ele diz o seguinte: a pé e de coração leve, eu enveredo pela estrada aberta, saudável, livre, o mundo à minha frente. O mundo à minha frente. À minha frente, um longo atalho pardo para levar-me onde eu quiser. Daqui em diante, não peço mais boa sorte. A boa sorte sou eu. Daqui em diante, eu não lamento mais. Eu não adio mais. Não careço de nada. Acabei com as queixas, portas adentro, bibliotecas, críticas rechentas. Forte e contente, eu vou pela estrada aberta. A terra é quanto me basta. Não quero as constelações nem um pouco mais próximas. Sei que estão muito bem onde se encontram e sei que bastam para os que a elas pertencem. Daqui em diante, não peço mais boa sorte. A boa sorte sou eu. Muito bem, Gui, maravilhoso. Então, com isso, quero agradecer. Gui, quer falar mais alguma coisa? Não, está ótimo. Só agradecer. Então, com isso, muito, muito, muito obrigada a cada uma, a cada um, a cada um de vocês que esteve nos assistindo, a essas mulheres maravilhosas que nos deram a honra aqui de estar no debate. Lembro que a pílula da doutora Sônia já vai estar disponível amanhã no canal do YouTube do Mulheres Iluminando o Mundo, da Umi Haru Produções. Também vai estar no nosso canal aí da InfaE TV, que é apoiadora do documentário, juntamente com o debate, para quem não pôde assistir ao vivo agora com a gente. Nos canais também vocês encontram as pílulas que já foram lançadas até agora também. Ano que vem, como a Gi falou, tem mais do Mulheres Iluminando o Mundo, não percam. Acompanhem nossas redes sociais, aguardem os novos lançamentos. Muito obrigada a todas as pessoas que participaram aqui com a gente, aos patrocinadores e apoiadores que viabilizaram esse projeto, e toda a equipe dessa série maravilhosa. E eu deixo uma frase que eu ouvi duas vezes, e quando eu ouço alguma coisa algumas vezes, eu acho que tem alguma mensagem, então eu vou repetir ela aqui, que é da Maya Angelou. Eu aprendi que as pessoas vão esquecer o que você disse, as pessoas vão esquecer o que você faz, mas as pessoas nunca esquecerão como você as fez sentir. Então, que com isso a gente cause sentimentos bons de mudança, que as pessoas continuem aí inspiradas para, junto com a gente, transformar esse mundo. Muito, muito obrigada. Beijo. Obrigada. Obrigada. Obrigada também. Tchau. Tchau. Beijo.